Olá, tudo bem? Se você está aqui nesse vídeo é porque está buscando informações sobre o pau de cavalo gel, o queridinho do momento aí na área de impotência sexual. Eu vou te passar todas as informações sobre esse produto. Mais informações eu deixei para você aqui embaixo, o site oficial do fabricante dele, para você obter depoimentos de pessoas que já utilizaram e outras informações que eu não passar nesse vídeo. Fica comigo que eu também vou te dar um alerta aí sobre esse produto, tá? O que, que é esse estimulante sexual? chamado pau de cavalo gel ele é um estimulante totalmente natural sem efeitos colaterais nem contraindicações indicado para homens que sofrem com algum problema de impotência sexual por exemplo a falta de disposição sexual a ejaculação precoce e também para homens que sofrem aí com o tamanho do seu órgão sexual esse produto é uma nova tecnologia e ele foi substituído pelo pau de cavalo cápsulas Esse é um gel que você aplica e ele prolonga por até três horas as ereções. Na fórmula dele contém aloe vera, extrato de acerola, extrato de pepino, extrato de ginkgo biloba, extrato de romã e vários outros ingredientes que juntos vão provocar uma vasodilatação no corpo do homem. Fazendo essa vasodilatação, vai passar mais sangue. Passando mais sangue, o que, é que vai acontecer? Você vai ver uma rigidez maior. Quem sofre de ejaculação precoce vai aumentar os minutos que dura. Na cama. Gente, ele é um gel totalmente natural, ele não é uma fórmula mágica. Você precisa aplicar todos os dias e deixar agir por dois minutinhos. E o interessante também é aplicar 15 minutos antes de cada relação. E uma dúvida que surge muito: por quanto tempo eu preciso utilizar esse gel? Esse gel deve ser utilizado por três a cinco meses para que os resultados sejam bastante duradouros, no mínimo três meses para o corpo absorver tudo que tem na fórmula e começar a fazer efeito, tá? E para isso, o fabricante já deu uma garantia bem legal. Se você clicar no link que eu deixei aqui na descrição, ele tem 90 dias de garantia. E essa garantia é uma garantia estendida que você vai poder testar bem o produto. E se você não ficar satisfeito, você pode pedir o seu dinheiro de volta. O fabricante ele acredita tanto no produto dele que ele deu essa garantia estendida para você testar. Outra dúvida que surge muito que o pessoal está perguntando como que chega esse produto na minha casa. Ele tem um nome aí bem diferente e eu moro com meus pais. Gente, ele chega numa caixa parda totalmente discreta tá não vem nada escrito por fora só vem escrito seu nome e seu endereço fica bem tranquilo com relação a isso ele é um produto bem discreto e o alerta que eu quero te dar com relação a esse estimulante sexual ele é um produto que é vendido somente no site oficial no site do produtor dele não compre em outros sites tá ele não tem estoque para vender a farmácia sex shop em outros sites ele vende somente no site oficial eu deixei pra você aqui na descrição caso você não saiba é um produto que você Vai precisar aplicar diariamente no seu corpo, então o interessante é que seja o produto original, que você sabe que não tem nenhuma composição que vai fazer mal à sua saúde. E essas eram as informações que eu queria te passar do pau de cavalo gel, o queridinho do momento, tem ajudado muitos homens com problema de impotência sexual. Se você tem alguma dúvida, deixa aqui nos comentários para mim e se você já utilizou, deixa aqui nos comentários também, que assim ajuda outros homens que estão passando pelo mesmo problema, tá bom? Tchau, tchau!